Dá uma olhada nos pés de abóbora, né? Agora que pode ser pra fora, tá com um friozinho de manhã, uma garoa. Não tá tão firme ainda. Tá tão firme, mas sair um pouco pra fora é bom, né? Tinha as pimentinhas aqui que tava até vermelhinha. Mas tá verdinha ali. Eu acho que caiu com o vento. Pé de pimenta, ó, meu gato onde tá ali, gente. Em cima do muro da mulher. Desce daí, meu amigo. Esses gatos são terríveis. Meu pé de abóbora, como que tá? Isso aqui foi os pés de cana que eu limpei. Ó, foi cortado esse aqui. Agora que vai começar, ó, e tá carregando. Uma morinha. Sei, meu esposo colocou aqui, mas que seria bom pra sentar, né? Deixar bem limpinho ele. Colocar por ali pra sentar. É interessante. Ele é um tronco de árvore. Deixa eu ver os pés de abóbora, gente. Como que tá? Tá indo, né? Tá se indo, digamos. Tá indo. Vento em polpa. Cada vez mais saindo pezinho. Deixa eu ver se tem araçá. O ventinho tá gostoso, gente? Mas tá frio. Friozinho. Esse aqui não sei se é pé de fruta, o que é isso? Não sei. Se é pé de fruta, não sei, é pra ser, né? Olha o negócio aqui vai brotar. Só tem o pé mesmo, que fruta não tem. Umas mudinhas também brotando. Umas mudinhas. Vou pegar uma sacolinha e tirar a sujeirinha dos cachorros. Fazem por tudo, né? Aqui também tá brotando, ó. Esses galhos. Tudo assim é bom tirar, né? Porque não vai resolver. Ó, gente, esse dia caiu do vendaval, olha aí. Lascou lá em cima. Nossa. Quase quebrou o galho. Acho que deve estar seco, né? Lasqueou o galho. No caso é esse aqui. Ó. Foi do vento. Cortando, gente, esses galinhos aqui. Porque ele não vai crescer mesmo aqui, então é bom tirar, né? Na verdade, já tirei. Um galinho, eu não sei, eu acho que é fruta essa aqui. Não dá pra ver o que é. Vou mostrar pra vocês os galhos que lascou ali. Deve fazer xixi, né, Thor? Com o vento ali. Porque tá seca, né, a árvore. Vamos, menino, vamos. Vou lá buscar uma sacolinha. Tirar a sujeira. É isso aí, gente. O tempo tá assim hoje. Só soja, pela soja, tudo pelado. E o tempo tá, aos poucos, tá se ajeitando, né? Aos poucos. Meu esposo disse que o fio da internet. Ah, é verdade. É um galho que tá oprimindo ali. Deu pra ver já. Tá aberto. Nossa, é. E, na verdade é um galho seco, na verdade. Pois é. É um galho que dá até pra tirar, porque é um galho seco, né? Isso é. Sai daí, Snow. Sai daí, da horta. Sai daí, Snow. Não é terrível? Terrível esse gato. Soltei um pouco meu cabelo, gente. O cabelo só preso. Vai ficando no estado, né? Ressecando. Não vai ressecando, na verdade, ele vai quebrando. É isso aí. Das pés de cana, tudo limpinho.